Espero que esteja tudo bem com vocês, que estejam bem de saúde, física, espiritual. Com certeza muita gente está voltando aos consultórios, até por necessidade, né, dos nossos pacientes. O tema que escolhi hoje será sobre bruxismo e ansiedade pelo Covid-19. Uma das razões é que tem se discutido isso agora nesse período de confinamento, e achei interessante. Eu selecionei para isso 4 artigos que foram publicados, 3 deles nesse período, 3 deles até brasileiros, e um deles está relacionado. Embora seja só uma pitada, né, do assunto, eu julgo ele interessante até para discutir essa questão dessa relação entre bruxismo, ansiedade, bruxismo DTM, bruxismo, cefaleias. É um assunto complexo, um assunto amplo que atinge todos os profissionais envolvidos com tratamento de cefaleia, dor orofacial e o próprio bruxismo. Certamente nesse período, como vocês podem ver aqui agora, nós temos a imprensa leiga, o motivo principal, certamente é a discussão do coronavírus, o seu impacto sobre a nossa vida, sobre a prevenção da doença e sobre o confinamento, o impacto que isso tem no trabalho e assim por diante. E aqui tem um tema relacionado ao dentista. A entrevistada foi a doutora Juliana Bertoldi, que é nossa colega lá do Hospital das Clínicas, e ela fala exatamente sobre a procura pelo paciente do dentista nesse período. Fala a respeito de cuidados que o dentista tem que tomar no atendimento e também das recomendações, né, ou resoluções do Conselho Federal de Odontologia em relação ao atendimento de pacientes, principalmente pacientes de urgência, porque os tratamentos eletivos praticamente despencaram, principalmente na clínica privada, odontológica nesse período, sem dúvida nenhuma. Aqui está o artigo em que as doutoras Alessandra e a doutora Maria Paula, lá do Hospital das Clínicas, expõem essas recomendações para procedimentos odontológicos. Então, são bem interessantes, estão disponíveis, foram publicados pela revista PCD e sugiro que todos leiam, porque servem para todas as especialidades. Ao mesmo tempo, nesse mesmo período, nós temos ouvido relatos, então, de pacientes ou de colegas, e até na imprensa leiga, a respeito da relação possível entre o bruxismo, que teria aumentado devido a essas condições atuais, com principalmente fratura de dente. O bruxismo, como todos sabem, não é um assunto novo, ele há muito tempo explorado, ele é noticiado, inclusive pela imprensa em geral, para o público. Aqui está o site do Dr. Drauzio. Nós mesmos tivemos a oportunidade, alguns anos atrás, de falar com ele a respeito disso, a respeito de outros temas de dor orofacial. Esses temas normalmente são disponíveis, são atualizados e disponíveis no site para quem quiser acessar. Mas a questão que fica, então, atualmente é exatamente essa. Será que essas condições em que ocorreram, em que está ocorrendo, de confinamento, de prolongamento, têm aumentado o bruxismo e isso tem levado pacientes a fraturar mais dentes? Vamos ver. Essa é uma questão interessante, não sei se teremos resposta para isso. Para entender isso, talvez do ponto de vista técnico, é importante lembrar como ocorre, na verdade, a sintomatologia atribuída ao bruxismo, independente de se ele é idiopático ou secundário. Certamente aqui nós estamos falando principalmente do idiopático, que é o mais comum, independente se ele é do bruxismo do sono ou bruxismo da vigília também. E a sintomatologia, a primeira dela, lógico, são ruídos, o barulho dos dentes. Os pacientes podem relatar cansaço facial, podem relatar dor, que pode ser episódica, como dor de dente, na face, na cabeça, nas regiões adjacentes. Não é muito comum, mas muitos pacientes relatam sonolência diurna e às vezes até irritabilidade. E não só os pacientes, os seus companheiros ou companheiras de quarto, ou pais ou mães. A nossa sugestão sempre é que quando se analisa esse tema, você veja 2 possíveis vias. Uma delas, que é essa via direta, e a outra é quando o bruxismo pode causar lesões estruturais nos componentes do aparelho mastigatório, que é óbvio. Então, o mais comum é que ele desgaste dentes, e daí os dentes, à medida que ficam fragilizados, ficam mais suscetíveis à fratura. A mesma coisa acontece em relação a ruídos articulares, que a literatura mostra bem isso. O que se discute muito atualmente é sobre a relação entre o bruxismo e a dor orofacial crônica,
ou de TM crônica. Essa é uma questão à parte. E aqui, o que é importante é que você pode ter lesões dos músculos, na mucosa, que é muito frequente, na língua. Isso tudo pode ser passageiro ou pode ser crônico. No caso, as lesões nos dentes são crônicas. Quem atende pacientes no consultório de histórico de bruxismo e acompanha por longos períodos, vê que ele vai prevenindo à medida do possível. Muitas vezes previne por anos as complicações dos bruxismos, chamadas estruturais. Outras vezes não. Então, nesse período agora, talvez a gente esteja discutindo, quem sabe, não tenho certeza, em relação a essas lesões estruturais já pré-existentes que se tornam mais suscetíveis. Mas, ao mesmo tempo, também poderíamos discutir, será que isso está relacionado, então, a sintomas de dor em geral, nesse segmento da cabeça? Vejamos, então. Um artigo publicado no período, que também é muito interessante, é pelo grupo do professor Conte, lá de Bauru. A Juliana, Camila, são coautores do artigo. Ele é interessante, porque ele exatamente agora trata dessa questão possível, etiológica, né, do fator causal, dos aspectos psicossociais e impacto econômico do Covid em pacientes com bruxismo ou em pacientes com transtornos temporomandibular, porque essa é sempre uma questão que se fala principalmente na dor miofascial mastigatória e na relação dela com o bruxismo, que fatores psicossociais estejam envolvidos, principalmente fatores como a ansiedade. Isso é uma questão que tem sido muito estudada e muito discutida. Esse artigo deles aqui é um artigo interessante, sim. Ele não conclui, na verdade, mas ele faz um bom relato sobre a patogênese do próprio Covid e depois fala sobre essas relações entre bruxismo em geral, principalmente talvez o bruxismo da vigília, com transtornos temporomandibulares. Vamos ver com o tempo o que os estudos que têm sido feitos agora ou no futuro sobre essa época nos mostram a respeito. Falando desse tema, tem um artigo que foi publicado aqui alguns anos atrás, lá no grupo do sono do professor Sérgio Tufik, que é o da doutora Sibeli, que é muito conhecido na área do sono, e foi até a dissertação de mestrado dela, que ela relaciona, ela estuda um paciente com bruxismo do sono durante 30 dias, que dorme fazendo polissonografias, e ela procura relacionar, então, o bruxismo do sono, nesse caso, com a ansiedade. Vejam aqui, então, que existe uma correlação de 50%, não é total, mas existe uma possibilidade, uma correlação, sim. Então, você tem dias em que a ansiedade é grande e o bruxismo também. Veja aqui um pico, aqui outro pico, aqui, por exemplo, aqui deu o contrário. Bom, essa correlação de 48,5% sugere, então, que mesmo no bruxismo do sono, que tem causas, outras causas centrais principalmente, a ansiedade não é considerada uma causa, evidente, até hoje não está comprovado isso, mas ela pode ser um modulador do bruxismo. Isso é importante, porque em condições talvez até como esta, em que aumenta os níveis de ansiedade, se ela é um modulador, então ela poderia também modular e daí você ter efeitos maiores por bruxismo. Nesse sentido, é possível? Sim, mas não sabemos, não temos clareza ainda totalmente sobre isso. Ao mesmo tempo, mesmo na imprensa leiga, você veja aqui no site UOL, isso aqui, sobre saúde, essa questão, né? Você vive com dor de cabeça? Uma pergunta. A culpa pode ser do bruxismo da vigília. Então, ultimamente, tem surgido essas dúvidas sobre será que o bruxismo da vigília poderia estar mais relacionado, e os estudos mostram isso, mais relacionado com fatores como ansiedade, fatores psicossociais, e nesse sentido ter alguma participação em cefaleia crônica, como a cefaleia tipo tensão, ou dor miofascial mastigatória. Tem pessoas aqui que estudam isso, como a Juliana e o Alan, cujo tema principal é exatamente esses. Então, os primeiros trabalhos que surgiram, na verdade, foi em 1995, que falam a respeito dessa possível relação e se tem dado uma atenção cada vez maior no assunto. Um dos estudos foi feito no Brasil recentemente, por interesse do Alan, que estuda, tem interesse especial, na verdade, em relação ao bruxismo de vigília, é exatamente sobre isso, se aplicar uma abordagem de biofeedback
em pacientes que têm bruxismo de vigília através de um aparelho interoclusal, será que seria possível controlar, então, os efeitos dos músculos, e principalmente a mialgia? E a conclusão que chega o artigo nesse primeiro estudo preliminar é que é possível, tem efetividade sim. Isso é uma questão ainda aberta, que precisa uma série de outros estudos para comprovar, e eu creio que o Alan está estudando arduamente esse tema, e no futuro é possível que nós tenhamos mais luz nessa questão muito importante. Aqui vocês podem ver o modelo apresentado, é uma hipótese, certamente, que nos diz como isso funcionaria, na verdade. Então, vejam que, se você considerar o bruxismo de vigília como um comportamento inconsciente, e que pode ser modulado, só pode ser causado por situações de estresse, situações de ansiedade, raiva, ou pelas características pessoais do indivíduo, ou por hábitos. Isso estimularia, então, a atividade muscular, mastigatória, né? Levaria, em consequência, o contato de dentes mais frequentes. Isso não precisa ter grande intensidade ao longo do dia, mas tem frequência. Então, a hipótese é que isso poderia causar mialgia ou sensibilidade de estruturas, ou dor na face, ou dor na região orofacial em geral, e adjacências. Isso pode se tornar crônico, e aqui daí o próprio indivíduo está envolvido, evidentemente, e causar uma sensibilização central, ou em pacientes já sensibilizados centralmente. Então, isso aqui seria um ciclo que se repete. Quando você coloca, então, sugere, como foi feito no caso, um dispositivo interoclusal, você, de certa forma, reduziria esse ciclo, mas, ao mesmo tempo, se associa a esse dispositivo uma conscientização do paciente, uma reeducação em relação a hábitos que ele tem. Com isso, teria um controle do bruxismo de vigília e um alívio dos sintomas. E, com o passar do tempo, uma redução da sensibilização central, o que traria benefícios ao paciente. Então, veja que esse é um modelo, isso tem que ser comprovado, certamente. Mas é muito interessante como tal, porque ele associa, na verdade, um dispositivo oclusal, que nós estamos muito acostumados com isso já, com técnicas de biofeedback, na verdade. E talvez isso, em conjunto, ajude a controlar mesmo, a reduzir esses fatores ligados à saúde mental, como estresse e ansiedade, nesses hábitos. Ao mesmo tempo, nos últimos tempos, já isso não é novidade, mas agora recentemente eu recebi esse trabalho aqui, também publicado na época do coronavírus, da Lídia, que é interessante, que é um estudo sobre as correlações entre o bruxismo do sono e os transtornos temporomandibulares. O estudo, na verdade, ele usa o RDC para avaliar esses pacientes, e ele verificou que em 58 pacientes com bruxismo, 10 deles tinham dor miofascial, ou seja, 1/3 da amostra. Isso aqui nós não temos dados exatos epidemiológicos da população geral, quantos pacientes com bruxismo têm dor. Nós temos alguns dados, inclusive do nosso grupo, que é mais ou menos 1/3 desses pacientes, que talvez seria mais ou menos compatível com esses números aqui, ou menos até. De qualquer forma, esses pacientes que têm dor miofascial, houve uma forte correlação estatística com somatização, que é atribuído também e é encontrado em pacientes com dor miofascial em geral, ou mesmo com alguns pacientes com dor crônica. Mas nesse trabalho específico não é tão forte essa correlação com o bruxismo do sono. Logicamente que aqui eles estudaram o bruxismo do sono. E eles resta saber se em situações específicas de um bruxismo de vigília, isso também ocorre. Mas de qualquer forma, aqui o trabalho reforça outros estudos, inclusive do nosso grupo, nesse sentido, de que a dor miofascial, sim, é uma dor que está bastante aparentemente relacionada a fatores de somatização. Bem, esse assunto todo é bem complexo, na verdade, né? E são só alguns tópicos que nós abordamos hoje, só para a gente refletir a respeito deles, porque nós temos cada vez mais, eu acho, pacientes, que talvez não seja um grupo muito grande, em que tem essa associação, eles têm cefaleias, às vezes tratados pelos neurologistas, eles têm às vezes dor orofacial tratado por dentista e tem histórico de bruxismo.
Então, há uma complexidade grande no tema, nesses pacientes, para se ter uma relação de nexo causal, de causa e efeito. É difícil identificar isso, mas muitas vezes essas relações existem em relação a comorbidades. E daí você tem que identificar qual é o papel dela no todo. Mas o que é interessante, eu deixei aqui uma frase para vocês, que é do professor Clark, lá da Califórnia, que é um grande especialista em dor, um grande estudioso de dor orofacial, que veja bem, ele fala assim, não há substituto para a experiência no momento de se fazer uma escolha terapêutica. Então, isso reforça aquele dado, aquele tópico importante, em que você tem que ter experiência na área para fazer sugestões terapêuticas e baseadas em diagnóstico. Então, no frigir dos ovos, restam nessas dúvidas sempre três tópicos, três aspectos. Primeiro, em casos assim, tem que definir os diagnósticos de dor. Isso, às vezes, não é uma tarefa única do dentista. Às vezes, é a equipe multiprofissional, médicos, especialistas na área, que precisa estar envolvido, e outros profissionais, como fisioterapeutas, fonoaudiólogos e psicólogos. Segundo, lógico que tratar de acordo com os diagnósticos. Às vezes são causas complexas, que têm vários tipos de abordagem, que deve ser feito nesse sentido. E terceiro, caso esses pacientes, então, com dor, cefaleia ou dor orofacial, o mesmo TTM, tenham bruxismo, incluir o bruxismo nos cuidados e orientações. Essa é uma medida prática importante, porque aqui nós não estamos falando dos pacientes com bruxismo em geral, nós estamos passando um grupo de pacientes que tem uma queixa de dor no segmento cefálico e que se relata bruxismo. Então, o bruxismo faz parte da terapêutica. Só que nós não sabemos nem sempre, a não ser que no diagnóstico já tenha definido claramente o prognóstico, e eu já saiba qual é a participação do bruxismo. Então, eu vou dizer, olha, com o tratamento do bruxismo, ou com as complicações do bruxismo nesse paciente, eu vou reduzir em tanto por cento, e assim por diante. Mas às vezes não está claro isso. Mas é importante você pensar nesse assunto, porque não é um assunto simples, simplesmente em relação causa e efeito, como eu falei há pouco. Esse assunto é muito complexo. Esse livro aqui foi publicado, é um livrinho de bolso, que foi publicado há uns 4, 5 anos atrás, e um dos seus capítulos, que é quase inédito, eu acho que parcialmente inédito, ele fala exatamente dessa relação complexa que você tem com o do bruxismo, seja ele do sono ou da vigília, com, com dor e com cefaleias. São vários aspectos, são vários tópicos que têm que ser levados em conta para a gente discutir esse assunto. Ao mesmo tempo, é interessante lembrar que pacientes com bruxismo pode ter realmente aspectos psicossociais envolvidos nisso, que o modulam de uma forma muito intensa. Eu lembro de um caso, acompanhado pela psicóloga e colega Fátima, lá no HC, há uns anos atrás, de um rapaz em que a placa de mordida controlava os efeitos do bruxismo, reduzia a dor miofascial, ele ficava bem por um tempo, mas repetidamente ele voltava com dor. E quando ela avaliou esse paciente, verificou-se que a vida dele era uma tragédia. As condições psíquicas em que ele vivia, as condições sociais da qual decorria, né, a própria condição psíquica dele naquele momento, eram terríveis. Então, como controlar isso? Você vai controlar só com uma placa? É lógico que tem que ter um apoio psicológico importante. Outros desses pacientes têm contratura de toda a musculatura, não só da face, mas crânio cérebro facial, e precisa de um apoio fisioterápico relevante. Então, o assunto é complexo, mas dá para a gente discutir nesse período. E essa resposta, então, será que o bruxismo aumentou agora e produziu mais fraturas de dentes? A gente não tem claramente, porque é possível, como os consultórios esvaziaram, esses pacientes se transformaram em urgências. Se fosse consultório normal, talvez tivessem diluídos. Mas é uma boa questão. Muito obrigado, espero que gostem. E caso tenham qualquer comentário, crítica, sugestão, deixem aqui seu recado, então, em contato, @orofacial.org.br. Um abraço a todos e até a próxima.